levaram a geladeira. Acho que foram 40 pessoas. Foi na Tudo, casa da um deles, ela tá. Acho que eram 10 em cada casa. Não, Mas assim, quantos aí eram? 10 eram 40. Entravam 10 em cada casa. E Levaram a aí, geladeira. levaram tudo. Levaram tudo, computador e tal. Eu falei, nossa, não, Kika, você não tá entendendo. Levaram a geladeira, não levaram o fogão, porque era E velho. ela ficou com... Ela tava lá? Tava todos. Foi o comando, então, o comando. Ela desde? É um Venderam arrastão. todos. Que super, o Tutu disse que ficou, no fim o ladrão falou, você é gente boa, hein? O Tutu ajudou a botar as coisas.